Ora, boas pessoal, estamos então aqui de volta para mais um episódio de Assassin's Creed. Pelos vistos, não dava para ficar ali quietinho, tinha de haver ação. Eles não me deixam ficar quietinho, são malandros. Espetáculo! Oh! Foi! Excelente. Vamos então ver aqui no mapa o que é que nós temos pelas redondezas. Temos aqui mais uns piratazitos para salvar. É o que eu vou fazer. Vou já correr para o próximo objetivo. Olha, estou pertíssimo. Por aí não. Sejas malandro. E vou. Uou, então. Fico contra mim, ok. Sabes muito, mas não. Não chega, velho. Não chegas para mim. Grazie. My thanks. Nada, né? Sempre às ordens, acho-me que é. Ok, vamos tentar então salvar mais piratas. Oi, é mesmo as malucas. Estão, tão boas. Estou a ver que sim, estou. Olha, o que é que temos para aqui? Ponto de observação, foi onde eu tive. Temos ali mais um contrato. Piratas para safar. Temos aqui. Vamos lá então. Safar esses ricos companheiros que nós temos. Acho que vem um gajo atrás de mim, pelo que me pareceu. Bora lá. Oh! O filho tem de salvar. Por visto está sempre a fazer reloads. Ui. Dos piratas. Ou respawns, assim se pode dizer. Vou levar isto. Nunca se sabe quando vais pode precisar. E posso já precisar a seguir. Ah! Larguei-a. Ficou ali pendurada na árvore. Cobreca. Ficou presa na árvore. Pá, não sei se dá para um gajo saltar com a querida. Da espingarda, pá. Que estupidez. Vá, larga-te lá, mas é. E temos aqui uns piratas. Mesmo pertinho. Para safar. O mundo gosta de disparar. Estão aqui já, olha aqui, 8 metros. Está aqui os gajos. Calma, calma. Ui, acho que já matou um. Foi impressão minha. Já matou os dois. Não salvei nada. Porque eu sou troll. Troll. Pois é. Foram mortos. Agora deixa eu ver se está para saquear o gajo. Ah não. Então olha. Camarada, vais aqui para o lume. Vais para... Ah, falhei. Vamos então tentar safar. Próximos piratas aqui. Na zona. Estou mal de longe. Se calhar vou. Entretanto. Não. Vou mesmo. Para ali safar estes gajos. Vá. Vá que sou um gajo muito bacano. A ver se chega lá a tempo. 200 metros. Estou bem longe então. Vamos para os telhados. A sprintar aqui para os telhados. Uou. Bora. Então. Siga! Pumba! Olha, só fez gajo por mim, não é? Viste? Espetáculo! Estamos a 100 metros. Ora, 70 e tal. Espetáculo! Uou! Alguém me viu? Sim, sim, olha, olha eu parar! Mas vou parar, velhote! Olha eu parar! Ui! Já foi aquele! Ah, sacana! Crias! Pumba, já foi também! Vamos apanhar aqui então uma arma destes e vamos esperar naquele que está lá em cima, olha.
Isso é que era, queres ver? Se eu consigo fazer isto. Oi? Vai ter a cabecinha fora. Pumba! Já foi! Aqui outro. Ok. Mas eu tenho salvo aos piratas, né? Para que tenho de ir. Vamos lá marcar, mas é o sítio que. Já saíram do sítio, já fui tarde demais. Se um gajo não está atento, perde a oportunidade. Vai, anda lá, vá. Solta, malhote. Sai da frente. Estou a passar, mas que estou a passar. Vira-te. Desvia-te, chaval. Ai, estas gajas não vêem para onde é que andam. Larguei a porra da arma novamente. Estamos a 60 metros. Passei aqui a correr 20 e tal metros. Estamos quase, quase. Ui. É aqui para trás, pá. É aqui, é. Está-se mesmo a ver. Foste. Mas nada. Safei. Ora, agora temos de ir ao enforcamento. Exato. Saquear este gajo. Vá, sai da frente, mas é. Sai da frente, já te disse. Ora, onde é que é o enforcamento, chaval? Isso aqui é. Há um enforcamento aqui atrás. Ora, aqui atrás, como quem diz, não é? Só vá piratas. Ok, vou mas é pegar. Ir para aqui. Para ver o que é para aqui. Ou não? O que é que vocês acham? Se calhar até vi aqui esta partilha, né? Não, acho que está mais próxima. E tem aqui uma zona restrita. Por isso, parece-me bem. Casa de alguém, está-se mesmo a ver. Aqui dois. Pumba, um já foi. Pumba. Ah, pois é, olha. Tu vais agora a seguir. Ah, sacana. Isto não dá jeito nenhum, pá. Toma, toma. Toma. Incha, porco. Ai, coitado, até tenho pena dele. Deixa-me só recarregar isto, já te conto uma história. Tá? Já tenho recarregado, mas. Ah, sacana. Boa. Já foi. Vamos continuar a nossa caminhada. Há aqui mais uns caramelos. Não sei quem vive nesta casa, mas vive aqui rechidinha. É aqui. Tumba. Um foi. Foi atrás de uma machada. Tumba. Yeah, baby. Deixa eu fazer aqui o reload. E como eu sou um gajo muito simpático, vou-te dar assim um tiro na testa. O que é que achas? Whatever. E vamos escapar para aqui para cima, mas é. Ora, o ponto mais alto deve ser aqui, né? Está-se mesmo a ver. Exatamente. Cá está. Sincronizar-me então aqui com esta parte da ilha. Para ter noção
do que há aqui no mapa. Está fixe. 2 de 7. Temos 7 sincronizações então para descobrir aqui em Nassau. Fragmentos, ok, não é bem isso que eu queria. Onde é que será que está a zona de enforcamento? Vou se calhar já marcar aqui esta sincronização e vou já à próxima. Tem de ser. Sei lá, vi. Ui, não era isso que eu queria. Era mesmo assim. Que é o tal salto maluco que o gajo quer. Ui. Estou-me a partir todo. É o que eu estou. Ora, é ali em cima já. É um instantinho. Vou estrepar isto. Bora. Boa. Isto é só parkour, é piste. Fónix, parece fácil, não é? Não dá? Então. Tem de dar. Só pode estar a gozar comigo, tem de dar, chaval. Ah, pensei. Exatamente. Faz-te a vida. Boa. Estás quase. Estás quase no topo, man. Então. Ah, não é preciso ir ao topo. Está aqui. A zona de sincronização. Trepamos. E vamos então sincronizar-nos com esta parte da ilha. Bonito. É um espetáculo. Está feito. Vamos ver aqui o mapa. Cá está. Isto é o quê? Manuscrito. Ok. Capitão do Porto. Está fixe. Que é aqui mais para sincronizarmos? Temos aqui uma sincronização mais à frente. Está ali um barco. Temos aqui outra sincronização. Já esta. Vamos tentar sincronizar neste episódio toda a parte do mapa antes de seguirmos para bingo. Uau! Salto de fé! Espetáculo! Isto, não façam muito isto em casa, pessoal. Não é aconselhável. E agora fomos já este gajo. Ah, não era. Pensava eu que era. Mas não. Deve ser ali em cima, exatamente. Sorte que a ilha não é muito grande. E dá para nós sincronizarmos facilmente. Ora. Ui. Então. O que eu vou para ali, pá? Se mesmo a ver que não era assim. Boa. Espetálico. Agora vamos trepar isto. Num instantinho. Estamos lá em cima. Ou não? Ou não? Vá, anda lá, vá. Deixa de ser assim, chaval. Trepa-me tudo. Arma-te lá em Spider-Man. Eu sei que tu gostas. E agora tenho de ir lá para cima, meter-me aqui de lado e assim sim. Oi, então, já cá estás. Mais uma bela uma sincronização. Acho que convém vocês fazerem estas sincronizações com a ilha para vocês terem mais acesso a informações no mapa. Ora, cá está. Exatamente. Próxima zona para podermos sincronizar. Tem aqui uns piratas para salvar, temos ali um contrato. Mas vamos primeiro sincronizar aqui com esta zona. E penso que seja das... É a penúltima, se não me engano. Vou arriscar, talvez. Arrisquei, sei lá, vi, por acaso dava. Aqui uns caramelos. Já estavas. Ui, este é mesmo ali. Oh não, não, não. Será que fosse ali a zona em cima daquela. Se calhar até é. No forte. Está de frente! Isto tens gajas. E tu mesmo a ver que é no forte, meu.
Não me parece boa ideia pelo forte. Mas olha que se lixe. Não mata e engorda. Está a falar para mim? Ah, é aqui a zona de enforcamento. Esporulho. Já foi. Tu. Ah, sacana, foi mais perto. Poxa, isso é difícil. Deve estar com o mesmo tempo. Foi. Oh, não. Não. Não devia ter feito aquilo. Ok, vamos lá ver se estou no caminho correto. O que é isto? Ah, tal zona de enfraquecimento em 30 segundos. Uou, cá fostes. His Majesty's honor reloaded. Não. É isso. Fostes. Tumba, fostes. Fostes. Tu ainda estás vivo? Ah, filha da puta. Tenta mais uma vez. Queres, pá? O que é isto? Estás a medicamento? Estes dois foram? Tenho 20 e tal segundos para me livrar. Até chegaste. Foi. Tu. Fostes. Há mais? Fostes. E agora? Salvo! Prova superada! Espetáculo! Vou talvez terminar com a sincronização. Era engraçado. Mas parece-me que vai ser muito difícil conseguir-me sincronizar. Ah, uma zona restrita. E agora tenho 60 e tal metros para ir até à taberna. É o que eu vou fazer. Vamos então terminar com o trajeto até à taberna. Uou. Que isto? Que macaco que este gajo me saiu. Larga-te lá. Anda lá. Segue para bingo. Grande Edward. Estamos quase na taberna. É já aqui por trás. Já se está a ver ali. Pula, chaval. Acho que está a vida. Ui. Cá está. A vela da taberna. Vou dar um pulinho aqui. Tenho que falar com alguém, não? Cá estão eles! Vamos então ver esta conversa. E vamos ficar por aqui para o episódio. Agora você vai querer sair de um lugar rico com plunder. Você ouviu de um lugar chamado Observatory? Sim. É uma antiga legenda. Como El Dorado ou a Fountain of Youth. O que você ouviu? É meant to be a temple ou a tomb. Adding a treasure of some kind. That's it. See here. Oh, rot. It's fairy stories you prefer to gold, is it? It's worth more than gold, Thatch. 10,000 times above what we could pull off any Spanish ship. Robbing the king to pay his paupers is how we earn our keep here, lad. It ain't a fortune. It's a fantasy. Ok, missão completa. Pessoal, espero que tenham curtido este episódio. Não se esqueçam de deixar o like e o favorito e subscrever o canal. Procurem também nas vossas redes sociais. Procurem CC Kobe, por exemplo, no Facebook ou no Twitter, que eu estou lá. Deixem os vossos comentários, sugestões também. Terei todo o prazer em responder. E se me virem no Skype ou no Steam, não hesitem em me contactar. Então, daqui é tudo. CC Kobe,
Over and out. Fui, pessoal. Hasta logo.